galo cantar. São 5h30 da manhã. Vamos lá preparar a bike. Hoje eu vou com a preta, tá pronta. Falta só colocar o suporte de caramanhola. Tá aqui, eu esqueci de colocar ontem, mas eu faço rapidinho. Vamos lá, deslocando pra trilha. Não, ponto de encontro, galera. Aí, ó, só elite. Ó o cara bravo. Eu, como sempre, sou o menorzinho, mais fraco. Mas que dou um trabalho do... Vamos subir, subir. O casino aí também. Muito vento, galera. Ela tá aqui. Você contar? Chegou mais um aí, ó. O outro tá vindo lá. É, o bicho hoje ligado. Tá, vai? Trilha da Pepsi. É bem técnico. Tocou! Eu mesmo. Filmando, eu acho. Se tiver piscando. Pois é. Chegou aí, Alexandre. O Herbert.
3, mais um. Descendo mais velocidade. Olha lá. Pô, Fabiano, você atropelou. Deu de frente, Fabiano? Achava que o homem dava de costas. Ai. Porém. Não cabe não, não cabe não. Com certeza, tem como. Achei que vai pagar. Opa aí. Motoqueiro também. Vai te dar ideia de levar pé. Tá cansadinho. Parceiro, fica difícil de defender assim, né, cara? Comeu mais firma, até agora não chegou. O que você vai falar amanhã no grupo? O quê? Qual que é a desculpa? Você Manda um recado aí pro Lucas aí. Ô, Lucas, você falou semana passada que eu te perdi o rolê lá de Itaipava, você ia esfregar minha cara. Eu não tô vendo nada disso. Eu tô só pra trás. Eu tive que cair ali, o cara me esbarrar no passão pra você passar minha cara. É mesmo, olha lá, toda arranhada. Se o cara não me esbarra, você me pega, não é? Apontou aí, né? Olha lá, apontou lá, ó. Ô, louco! Eu já sei quem vai falar, Júlio. Vai falar que não tomou a coquinha. Tomou a coquinha. Balança o braço, Lu. Olha lá, catando milho, cara, igual galinha. Eu já era assim, ó. Eu cheguei assim. Sei lá, você também tirou a onda, que andou com ele? A cara do campeão. Lindo demais. É, galera, aqui finaliza o rolê. Ótimo dia, belo dia realmente. Estamos aguardando o resto do pessoal chegar.